Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram, eu tomei café, minha tapioca, né, de sempre. E, gente, vocês estranham quando eu faço ela assim, é porque eu faço ela invertida. Em vez de eu colocar o ovo dentro dela, eu, tipo, o ovo meio que faz parte ali da massa, sabe? Eu acho que fica bem gostoso, por isso que eu faço assim. Mas enfim, hoje a gente vai pintar aqui, né, o quarto do Lorenzo, que a gente falou pra vocês. E eu vou ver se eu desmonto também o guarda-roupa hoje, gente, porque amanhã já vai ser bem corrido. E aí eu vou ver se eu desmonto, e não sei se vai dar tempo de montar hoje, mas daí a gente vê, né. Vou gravando tudo pra vocês aí. Espero muito que vocês gostem. Não esqueça de clicar no gostei, se inscrever aqui no canal também, se você estiver chegando agora. E nos acompanhe também lá pelo Instagram, a gente fica bem pertinho, tá bom? Então é isso, sem enrolação, vem com a gente. Tá tudo assim, né, do jeitinho que a gente deixou ontem. O G foi lá buscar o pigmento. Na verdade, ele disse que a gente tinha uma tinta aqui, então aí era só colocar o pigmento, sabe? Pra ficar colorido, né? E aí eu pensei em pintar de um verdinho, gente. Não da cor do telhadinho, sabe? Queria uma cor diferente pra dar um contraste legal. E aí, quando tirar esse guarda-roupa daqui, vai ficar bem legal à vista. Porque agora, né, não dá pra ver nada. Também tá no meio do caminho. Mas quando tirar ele, a vista vai ficar bem legal. E é isso. Daí a gente vai vendo aí o que vai dar pra fazer hoje. Se der pra desmontar ele hoje, já é uma ótima, né? Já dá uma aliviada, que depois o outro é mais fácil de montar. Mas enfim, ó, acho que vai ficar legal, gente, porque as coisinhas dele é meio que pegada pro verdinho, né? Então eu gosto muito dessa cor. Dá uma organizada aqui também, né, ó. De manhã não adianta, toda manhã tem que dar uma organizadinha, né? Vou adiantar o arroz, deixar ele pré-cozido pra na hora de almoçar tá mais fácil. Gente, hoje a tapioca explodiu assim, ó. Pô, olha isso. Suja tudo, incrível. Prontinho, gente, ó. Pré-cozida. Na hora que a gente for almoçar, é mais fácil, né? Só jogar o segundo ar. E aqui, ó, já arrumei bem rapidinho, né? Organização. Passei até um aspirador. E aí, já chegou com as tintas. Já vamos lá. Tava ali fazendo a miniatura, mas já vou lá. Bom, gente, olha. É, mas você comprou, mas nem precisava, você falou, né? É, mas depois fazer algum retoque, alguma coisa, eu já tenho. A mais barata de tudo. Vai pintar. E como é que mistura? Que deve ter um pingo d'água, né? Daqui a pouco eu enrala já. Já, mais barato. E aí a gente comprou o pigmento verdinho. Daí agora a gente vai colocando, testando ali, gente, pra ver um tonzinho diferente. E aí, tipo, mais claro, né, também. Não o tom mais escuro. Bom, então bora começar a pintar aqui. Pintar vai ser a parte mais rápida, porque é só misturar ali, passar rapidinho. E depois a gente já vai fazer a sua mudança aqui desse quarto, né, neném? Vamos pro papai? Comprei um rolinho e a gente já tinha um rolinho. Eu acho que esse aqui vai ser bom, ele é de espuma. Eu acho que ele vai ser bom pra pintar aqui. Vamos ver. Primeiro eu vou isolar a parede. Tenho que isolar essa parte aqui com fita, pra não pintar essa parte aqui, né? Pintar só aqui. Então primeiro eu vou isolar aqui. Não tem fita grossa, tem que ser essa fita aqui mesmo. Uai, isso aqui deve secar. Tem cola, não. Tell you how
I feel. But it's like talking to a wall when you don't look at me. Please just look at me. I'm a ticking time bomb that goes off easily. You always know which button. Agora nós vamos misturar a tinta ainda, né? Nós vamos misturar a tinta primeiro. Tem que bater a tinta. Depois de bater a tinta, a gente dosa ela com água. E depois a gente joga o pigmento, entendeu? Ah, um ano depois consegui abrir a lata. Nossa senhora. Ah, é tão barato, tão ruim que até pra abrir é difícil. Vamos ver se ela é toda rala assim. Mas ainda é muito, mas ainda é grossa pra passar. Peraí, né? Agora a gente tem que bater, fica longe. Vamos bater ela, pra ela misturar. Senão a gente usa só a água dela. Porque a água dela vem por cima, entendeu, né? Segura o copo aí pra pôr água. Segura esse copo aí pra pôr água. Papai vai pegar a tinta aqui. Esse aí é só pra água, tá? Esse aí nada pôr água nele. E aqui papai vai pôr a tinta. Vou 10 copos de tinta. Agora já vai tentar a gente achar a cor. Ai, eu vou sentar porque hoje eu tô muito cansada. Nossa, eu fiz tanta coisa. Ai, já tô morta. A gente comprou o verdinho normal, gente. Vamos lá, 10 gotas. Não, vou pôr 5 pra ver. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, vai ficar verde. Vai ficar verde. Nem fez foto, né? Nem fez foto, né? Já perdemos as contas de quantas gotas, gente. Foi medir em gotas. Tantará. O pigmento não é tão bom, não. Tem aquele xadrez, né? Ele é o melhor. Eu já tô sem uma marca que eu nunca nem vi. É, agora tá verde também, né? A diferença. Tava. Olha a diferença do que eu passei aqui. Olha, gente, passamos ali pra ver. Tá bem parecido com a cama. A cor. Muito parecido. Hoje pôs mais um. Hoje pôs mais um pouquinho de pigmento, mas já pode passar assim. Né? Gente, vamos pintar com essa cor. Então a gente vai ver depois que secar, né, amor? Uhum. Aí qualquer cor, se a gente achar claro, a gente escurece pra dar a segunda mão, né? Dreaming.
Olha como tá ficando, gente. Acho que tá ficando bom esse tom. Tá. Mais clarinho. Primeiro vai ser pra cobrir o branco. É, ainda vai vir passando. A segunda mão é que vai dar a cor fina. É, porque tá cheio de falha ainda. Tá chupando a tinta verde. Não, aqui que tá mais escuro foi Lorenzo. E passou toda a vida no mesmo lugar. Né? Aí depois igual. Bom, gente, primeira mão passada, né? Já passou até ali no cantinho. E aí, agora tem que esperar, né? Um tempo pra poder passar, tem isso pra secar. É, e aí, agora a gente vai almoçar. Depois de almoçar, Deus já vai desmontar esse aqui, ó. Esse guarda-roupa, né? E é isso. Vai dar outra cara, né, gente? Quando desmontar, dá outra cara pro quartinho. Mas eu achei que ficou bem legal. A gente já traz um aconchego, né? Em vez de ficar aquele negócio tudo branco. Daí aqui eu já tô fazendo almoço, ó. Fazer uma salada com batata, tomate e ovo. Faz tempo que eu não faço. Já coloquei aqui o arroz. A gente tem carne que a gente fez ontem, à noite do petisco, daí sobrou. Então a gente vai comer a mesma carne, né? Finalizei, gente. Olha, fica tipo maionese, né? Mas eu coloco só batata, tomate e ovo. E maionese, fica muito bom. E é isso, vamos almoçar. Pós-almoço por aqui, tô separando as louças, vou pôr na lava-louça, gente. Mas, daqui a pouco eu ponho. Enquanto eu coloco aqui, daí o G vai desmontando, né? Então eu vou tirar aqui as coisas do Lorenzo, do guarda-roupa. Vamos ver como é que já ficou. Não, ficou bem clarinho, gente. Na câmera ainda parece até mais escuro um pouco. Ai, agora eu não sei se a gente dá uma escurecida, o que que faz? I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out? Já foi quase tudo.
E aqui, alguns sapatos. Eu vou pôr, gente, mas quando eu for organizar, eu vou ter que tirar muito sapato. Até poupar. Na verdade, não tem muito, acho não. São algumas sandálias ali atrás. Tô vendo aqui que não serve mais. Faltou cuequinha, esses. E tem umas coisas ali em cima também. E pronto. Foi tudo. Esse aí não serve mais. Esse aí também não. Essas três sandalinhas já não servem. Eu já tô usando 23. Esse negocinho também, ó. E ele pede todo dia pra calçar, gente. Chuteira. Tem que comprar outra, porque 23. Se serve. O restante acho que tudo serve. Esse aí eu não lembro se serve. 22. Acho que serve. Não, tem que ser hoje. 21. Serve mais não também. Bom, tudo vazio, gente. E pras coisinhas do Lorenzo, eu preciso da cômoda. Só o guarda-roupa não dá conta, gente, das coisas dele. É porque o guarda-roupa é de criança, né, também. Ou será que é porque ele tem muita coisa? Das duas, uma, né, amor? Das duas, eu acho. Nossa, o guarda é vermelho, isso porque o trem tá vazio. É louco. Mal quando eu minha porta. O dia vai dar a segunda mão. Eu vou lá na cozinha pôr os trem. E vou mostrar o quarto da Sofia como ficou, gente. Nossa, deu tudo barrotado. Será que a gente escurece? O que que faz, será? Ah, a gente pode tirar essa cor. Dessa cor? Dá a segunda mão agora, cara. É, porque tá bonitinha essa cor, né? Olhem só isso, gente. Eu já nem abri ali. Nem a janela clara. Olha a situação disso. Não tem como. Pra arrumar um lado, tem que bagunçar o outro, né? Mas o bom é que já tá tudo organizado, as coisas dele. Tipo, dentro da colmeia, é só pegar e pôr as coisas do cabide, ó. Já tá tudo ali, né? E é isso. Bom, gente, tá fluindo, ó. Consegui pôr tudo na lava-louça. E o que não coube, eu lavei, né? Aqui. E aí, agora falta só as bancadas aqui, ó, pra limpar. Vou lá ver como é que tá ficando. Já tá passando a segunda mão. Então eu vou limpar as bancadas aqui. E esse fogão de novo, sujo de tapioca, né? Limpar a mesa ali também. Mel. É, até que ficou mais forte, né? Claro, é um pouquinho, mas a segunda mão já vai cobrir mais. Bom, gente, tiramos todos os espelhos. Agora. Um quebrou. Não sei como, gente, que quebrou um pedacinho. Mas foi só um pedacinho da ponta, sabe? Quando for montada, para montar assim mesmo. Tem problema, né? Daí agora começar a desmontar ele. E agora a gente só monta ele lá na nossa casa. Se Deus quiser. Nossa, só tomara que a gente não tem que ir daqui pra outro lugar. Né, amor? Que agora a gente só mante ele na nossa casa. Se Deus quiser. Bom, agora o dia já começou a desmontar. Nossa, a gente tem que dar roupa. O dia demora um ano pra desmontar ele, porque ele é grandão. Ele é sem jeito quando chega ali, ó. 10 para as 4, 4:35. Que a peça é grandona. E esse guarda-roupa também é da REN, gente. Ele também é da REN. É um guarda-roupa top, viu? Muito espaçoso. Pra casal é excelente. Melhor que a gente já teve de casa. Sim, grandão. E a qualidade também é muito top. Já vai pra terceira desmontada, eu acho. É, pra quem muda muito, é o ideal. Pra quem é cigano igual a nós, tem que ser de qualidade. Né? Peraí. A chuvinha, gente, molhou tudo aqui. Caramba!
Molhou tudo aqui mesmo. Olha. Desce uma água de lá, olha, gente, do... da laje, né? Do telhado. Ai, muito bom. Daqui tá molhado, filho. Pra lá. Vou até fechar a porta. Dá licença aí, a mamãe tá falando, tá molhado. Fechei aqui, gente. Abri essa parte, que legal. Essa porta é bom, é isso. Dá pra fechar ela e abrir. É, tá caindo água do céu. Chuva. Esse aqui é o mais difícil de tirar, porque ela é escorada só em um negocinho. Se eu tirar os parafusos, ela desce de uma vez. Como ela é muito grande, eu não consigo segurar daqui de lá. Isso aqui tem que ser de dois. De um é difícil. Toda vez que eu vou desmontar essa parte ou montar, dá um pouquinho de trabalho. Eu tenho que ir com um jeito de escorar ali no meio. Consegui escorar com os brinquedos lá. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. O auxílio aqui do mozão pra gente desmontar mais rápido. Acabei de ler um comentário bem engraçado, né, menina? Eu fico acompanhando os comentários de vocês, gente. Vocês acham que não, mas eu fico. Às vezes eu não consigo responder, porque ler é mais rápido que responder, né? E aí ela comentou. Só firma. Aí ela comentou. Nossa. Deixa eu abraçar, calma aí. Que engraçado. Não é crítica não, é engraçado, entendeu? Calma, tenta achar. Vamos lá. Gente, aqui o povo tem preguiça de descer pra bater na porta. Eles buzinam a vida inteira, né? E, mas não bate no portão. Ah, aqui ó, essa aqui eu fico cansada só de ver vocês limpando a casa, um monte de roupa pra lavar. Muda a decoração de parede, muda móvel de lugar. Ufa, que hora vocês descansam quando dormem? Só quando dorme. Não, 4 horas por dia. Quando dorme, dá pra 1 da manhã? 1, 2 da manhã. Aí a gente descansa. Quando descansa, carrega pedra. Eu achei engraçado a gente ficar falando. Ui! Mas eles vão ver, ele vai ficar melhor essa mudança. Só firma. Aí não foi, não. Só. Vai ficar melhor, eu acho. O guarda-roupa dele. E eu acho que vai ter que passar mais uma mão, né, amor? Né? Eu acho que vai. Mel, vai pra lá. E a Mel. Nunca vai, sei lá. Ele cai, Mel, pronto. Mais um problema. Já a queda tá aqui debaixo, gente. A queda tá aqui debaixo. Vocês acreditam? Debaixo do negócio. Mas você vai firmar daqui pra lá. Quê? É, daí pra lá. Porque você vai tirar a grande? Tirar isso aqui. Olha só. Dizer aí pra eu firmar daqui pra lá. É mal. Foi péssimo, só acho que foi só na bela do meu pé. Foi mal. Ué, tirei, mas era pra ela estar segura nas cavidades. Nas cavidades.
Pelo menos você está no meu pé. No outro também. Por quê? Você não chorou de verdade? Não, não doeu pra chorar, não. Mas eu não consigo segurar choro. Você sabe porque não doeu pra chorar. Ufa, gente. Conseguimos. Isso é gulosão. Daí agora a chuva acabou. Eu acho que dá pra levar ele. Aí vai ter que embalar depois, né? Primeiro a gente vai ter que levar essas peças aqui, ó. A gente não, né, o G? Pra depois montar a porta. Porque a porta também não vai assim, não. Tem que... Senão imagina subir a casa escada com essa porta. Impossível, né? A mulher tem que ficar deitada. Mas já deu outra cara, gente. Olha pro quarto. Clareou. Pra ter mais espaço. Você só vai pra nossa casa agora, mano. Deus quiser, você não vai pra lugar nenhum mais. Né? Bom, gente, 8 horas da noite. A gente, o G levou uma parte do guarda-roupa. Trouxemos duas gavetas do outro. Porque uma chuva, gente, acho que agora que ela deu trégua pra gente tentar subir o restante das coisas, ó. E ali, gente, eu não sei se eu vou dar mais uma mão. Eu tava pensando em talvez dar mais uma mão. O que vocês acham? Não sei. E agora escureceu até pra ver também. É difícil, né? E aí a gente já dava a segunda mão pra a terceira, né? Pra ter certeza que não ia precisar de mais. E eu tava vendo que esse vídeo ficou enorme. Se a gente for mexer aqui ainda hoje, eu gravo pra vocês num outro vídeo. Porque eu tirei ele ali pra ver, né? O que eu já tinha gravado. Deu mais de uma hora de vídeo, gente. E amanhã eu vou sair cedo. Então, talvez a gente tente montar o outro hoje pra já deixar montado. E amanhã eu só tentar organizar quando eu voltar, né? Mas daí eu gravo pra vocês qualquer coisa se a gente for montar, tá bom? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado de passar mais um dia aqui com a gente, né? Eu gostei dessa cor. O que vocês acharam? Achei que deu outra cara. E aí agora a gente vai pôr algumas coisas ali naquela parte, né? Relacionada à patrulha que ele gosta. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar no gostei. Se inscrever aqui no canal também, se você estiver chegando agora, tá bom? E nos acompanhe também lá pelo Instagram, que a gente fica bem pertinho. E é isso, a palavra-chave vai ser verde. Se você já tá ao final, comente que verde. Um big beijão e até o próximo vídeo. Tchau! I'd run 1,000 miles if I could run with you.